Olá pessoal, tudo beleza? Seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal JM Soluções. Se você não é inscrito ainda no canal, se inscreva, ative o sininho de notificações para toda vez que sair um vídeo novo o YouTube está notificando vocês. E se você gostar do vídeo, não se esqueça de deixar aquele like, beleza? Galera, hoje aqui eu vou estar ensinando a como tá fazendo a reforma mecânica dessa lavadora Electrolux. O modelinho dela é LTE12. É um modelo de lavadora que tem bastante. Tem muito mesmo desse modelo. Esse vídeo eu vou fazer em duas partes, galera, para não ficar muito longo, porque é um pouquinho demorado. Mas vou fazer passo a passo, explicando para vocês do jeito que eu faço, e vocês podem copiar e fazer, porque não é a primeira vez que eu faço, eu já fiz mecânica em milhares de máquinas e graças a Deus nunca tive retorno, beleza? Então vamos lá, vou explicar para vocês do jeitinho que eu faço, mas como eu falei, vou fazer em dois vídeos. Esse primeiro vídeo vai ser desmontando ela, vou ensinar passo a passo como desmontar tudo e tirar rolamento, essas coisas tudo. E o segundo vídeo vai ser montando, colocando as peças todas no lugar. Só falando mais uma coisa, para a gente fazer a mecânica da máquina, a gente tem que fazer quando a máquina está barulhando na centrifugação. Quando você coloca para centrifugar, ela fica aquele barulhão igual um avião. E quando tem vazamento também de água ali por baixo. Daí o que é essa mecânica? A mecânica a gente faz a troca dos rolamentos da máquina, o retentor, o tubo de centrifugação da máquina, rolamento, retentor, tubo, centrifugação. E é isso daí, daí a gente dá uma geral lá embaixo, ver se as molas lateral também não tem nada quebrado. A mecânica é a mecânica completa. A máquina fica totalmente macia, como se tivesse tirado da loja. Então vamos lá, vamos ver como que a gente começa. Deixa eu virar ela aqui. Primeiramente, ó, com uma chave canhão 1/4, vamos tirar esses parafusos aqui do tampão de trás. Sempre pega uma caixinha para você ir guardando os parafusos. Vou tentar fazer o mais rápido possível, tá, galera? Essa mecânica. E tá explicando passo a passo para vocês. Tirou a tampa. Ó, esses dois parafusos aqui em cima também pode ser tirado. Prontinho. Ó, essa mangueirinha aqui, ó, que é a mangueirinha aqui do controlador de nível, que o nome dele é pressostato. Sempre ela vai uma abraçadeirinha. Tira, corta a abraçadeirinha com alicatinho de bico, ó, e tira ela fora, ó, beleza? Só lembrando, na hora de conectar essa mangueirinha novamente, a máquina tem que estar vazia, não pode ter água dentro, beleza, galera? Ó, daí aqui vai essas travinhas, só apertando, ó. Só apertando aqui, ó, vocês tiram. Apertando com a mão. Aqui embaixo, ó. Apertou, ó, empurrou pra dentro, ó. Isso que sai, ó. Aqui, ó, apertou. Com a mão mesmo, ó. Apertou, você solta tudo elas, ó. Essa é a da mangueirinha. Ó, só apertar, ó. Empurrar, ó. Passou. Aqui, ó. Aqui é o conector dos fios, ó. Apertou, tirou fora, ó. Não tem como a gente colocar o contrário, tá? Que ele só entra desse jeito aqui, ó. Se você colocar o contrário, ele não encaixa, beleza? Ele já faz de um jeito para não ter perigo da pessoa colocar o contrário e dar curto. Depois de tirado aqui, ó, só levantar essa tampa para cima e dar um toquinho para frente. Pronto, a parte de cima da máquina já tá solta. Deixa eu deixar ele aqui no cantinho. Ó, agora vamos estar tirando essa proteção aqui. Sempre eu marco o ponto onde está esse corte aqui, ó. Para na hora de colocar saber, ó, a posição certinha, tá vendo? Tá vendo que ela tem um corte aqui, ó? Eu marco essa posição que é onde eu me alinho na hora de eu colocar. Ó, e pode ver que elas têm aqui umas... Primeiramente tirar essas molas.
Ó, pra tirar as molas, ó, só jogar pra cima, com a mão mesmo você tira, ó. Tirei uma. Ó, deixa eu tirar a outra aqui, ó. Ó, é bem simples, ó, tá vendo? Tem as molinhas aqui, ó. Você faz a escorinha com o dedo, ó. Ó, puxa ela pra cima. Ó, ela vai, ó, tá vendo? Ó, a outra aqui, ó, as molas dela estão todas boas, ó. Ó, puxou pra cima, que vai dar pra focar bem, ó. Deixa eu focar aqui certinho, ó. Ó, com a ponta da unha você consegue tirar, ó. Beleza? Deixa eu tirar a última aqui. Não vai dar pra focar que ela tá escondidinha aqui. Aqui é o de menos. Às vezes quando ela dá uma travadinha, é bom pegar a chavinha de fenda e dar uma empurradinha pra cima que ajuda. Igual aqui no caso ela deu uma travadinha, com a chavinha. Pronto, já tirei. Ó, agora, para tirar essa proteção aqui, ó, pode ver que tem umas travas aqui, ó. Como que você faz, ó? Só puxar pra cima, ó. Ó, desencaixei uma, outra, ó. Puxei, ó. Você vai desencaixando uma por uma, tudo em volta da máquina. A outra aqui, ó, com a ponta do dedo, ó. Desencaixei. Outra. Ó. Todas elas, só puxando a travinha pra cima, tá? Se por acaso você for tentar tirar com a mão, que nem a minha aqui tá molinha para tirar. Se ela tiver dura, você pode fazer uma escorinha assim, ó, com uma chavinha de fenda, tá? Você faz uma escorinha aqui, ó, e puxa pra cima que ela solta. Aqui no caso da minha aqui, ela tá molinha com a mão, tô conseguindo tirar. Deixa eu tirar o resto aqui. Tá molinha. Prontinho. Já tiramos. Pode ver que a máquina aqui é bem cuidadinha, ó. Pode ver que já tá limpinha, porque tem umas que a gente pega que é bem suja. Às vezes a pessoa tem o costume de fazer limpeza com que boa, a máquina fica sempre branquinha, ó. Por isso que a importância da limpeza com que boa é isso. Agora vamos tirar o agitador. Ó, vamos tirar o agitador dela. Primeiro tira essa tampinha, ó. Pode ver que ele tem um parafuso, ó. Você tem que pegar com uma chave comprida. Ó, esse parafuso lá no fundo, ó. Pega com a chave e rodar, não tem segredo. Prontinho, essa parte de cima ela sai legal. Essa parte de baixo aqui, ó, essa daqui tá molinha, ó. Mas tem umas que é bem travada para tirar. E eu tenho um vídeo também que eu explico como arrancar esse agitador, tá, galera? Eu vou deixar na descrição do vídeo, que eu tenho uma forma bem simples de tirar quando ele tá encravado e não sai. Essa daqui, por incrível que pareça, tá molinha. Igual eu falei que a máquina é uma máquina bem cuidada, ó. Às vezes tem uma máquina que as pessoas lavam muito roupa de roça, essas coisas, daí fica aquele monte de terra aqui. Aí foi o que eu falei, a importância de você sempre fazer a limpeza com que boa, daí não fica aquele acúmulo de sujeira. Que é aquele acúmulo de terra que acaba estourando o retentor e faz vazar água nos rolamentos e aí começa aquele barulhão na máquina, beleza? Já tiramos, agora vamos tirar o cesto dela. Ó, para tirar o cesto dela, ó, pode ver que ela tem dois parafusos aqui, ó. Você pega ele com uma chave 13. Vamos afrouxar os dois, ó. Deixa eu pegar do jeito que eu foco aqui direito. Ó. Afrouxando os dois de uma vez, ó. Pega um, depois vai no outro. Até que ele vai soltando. Tirou aqui, ó. Ó, esse tá molinho também, ó. Tirou, já estamos com ele na mão. Beleza? Só afrouxou ali, ó. Ó, pode ver.
Pode ver aqui que ele tem uma chaveta aqui. Afrouxou o parafuso, a chaveta já dá o espaço aqui já. Tá aqui, eu só vou dar um pause agora para eu secar essa água aqui, ó. Fazer uma limpeza com um paninho aqui para eu virar ela de ponta cabeça pra gente ir na parte de baixo. Tá aqui, ó, só tirei a água aqui, fiz uma limpeza aqui, ó. Pode ver que já deu uma aparência melhor. Agora vamos virar ela de ponta cabeça para estar trabalhando na parte de baixo. Vou colocar esse pano aqui, ó. Trazer um pouquinho para cá. Beleza, ó, como dá pra ver aqui, ó, na lateral pode ver que ela teve vazamento de óleo e de água, no caso. Porque a cliente disse que às vezes deixava lá e juntava um monte de água por baixo dela escorrendo. Óleo e água. Vou só dar uma limpeza aqui pra gente fazer a desmontagem. Ó, com essa mesma chave que eu tiro o agitador, eu tiro a dessa proteção aqui. Lá. Sempre eu deixo os parafusos junto com essas peças para não ter perigo de se confundir na hora de montar novamente. Que para tirar a correia, ó, você dá uma forçadinha aqui pra cima, você já tira ela. Tá melada de óleo também. Eu vou fazer uma limpeza geral. Ó, tirar o conector aqui do motor. Tirei. Agora com o alicatinho de bico, tirar aqui o conectorzinho aqui, ó, do fio terra, que vai aqui também no motor. Só dar uma forçadinha aqui que ele sai. Já saiu. Aqui agora vamos já soltar o motor fora. Para soltar o motor é uma chave 13, tá? Eu uso essas chaves canhão aqui que elas é bem mais práticas para você pegar. O rolamento do motor está em perfeito estado, ó. Você roda, você vê que ele está macio, ó. Prontinho, já tiramos o motor fora. Essas proteçãozinhas de plástico aqui são só encaixadas. Agora vamos estar tirando essa polia aqui, ó. Para tirar essa polia, eu sempre coloco uma luva de couro, porque eu tenho que estar segurando ela com a mão para estar dando uma batidinha. Com a luva só na mão esquerda, onde eu vou segurar ela. Aí aqui, ó, com uma chave 13, tá? Você vai dar uma afrouxadinha aqui, ó. Sempre dá uma pequena batidinha aqui para afrouxar. Afrouxou. Batidinha de nada, ela já afrouxa. Tiramos ela fora. Pode ver, ó, a situação do óleo vazando, ó. Ó, para
tirar essa catraquinha aqui, veja bem o jeito que eu faço. Ó. Primeiro eu tiro a travinha dela, ó, que é só puxando pra cima para tirar a travinha. Ó, puxou pra cima, você já tira a travinha. Mas não tira isso daqui por enquanto, tá? Isso daqui fica travando ali embaixo que você consegue tirar a catraquinha mais fácil. Aí você coloca uma luva ou um pano mesmo. Aí é só rodar ela. Você dá uma rodada, ó. Ó, dá uma rodadinha para dar uma pressão nela e puxa para cima que ela vai sair. Ó, já tá na mão. Sempre o segredo é esse. Você não pode querer puxar ela direto para cima. Você tem que dar uma rodadinha nela e depois puxar que ela sai facilmente. Ó, agora para tirar aqui esse braço coejetador, o nome dele. Ó, você tira primeiro aqui, ó, essa trava aqui que vem do atuador. Ó, isso aqui você virou para lateral, puxou para cima, ela é só encaixada. Ó. Já tirou ele fora, não precisa nem tirar aqui, ó. Só. O cabinho de aço aqui encaixado, ele fica assim, ó. Não precisa nem tirar. Ó, para tirar ele fora, ó, pode ver que ele tem essa mola que vai aqui, ó. Você chega essa mola para cá, ó. Com um alicatinho de bico, ó. Ó, tirou ela pra cá, ó. Aí só trazer ele pra cá, ó, com um jeito, ó. Aí lá embaixo, ó, você puxa junto com essas partinhas de ferro, ó, porque senão ele tem uma molinha, ele desmonta inteiro, ó. Tá vendo? Esse daqui já tá quebradão. Tem que tá trocando o outro. Ó, agora aqui vamos estar tirando esses conectores aqui do atuador. A gente está tirando o atuador também fora para não estar atrapalhando. O parafuso do atuador também eu pego com a mesma chave que eu tiro o agitador, dá certinho? Ó, muito importante para depois você saber a posição dele, você tá marcando, tá? Deixa eu tirar essa braçadeirinha que tá aqui segurando esse fio, ó. Aí sempre você marca ó, o furinho que vai ele, ó, tá? Aqui vai um parafuso, ó, e aqui vai outro. E coloca um AT aqui para você saber que aqui vai o atuador, tá? Para não se confundir na hora de montar. Aí, como sempre eu falei, ó, os parafusinhos dele deixa junto em cada peça, que na hora de montar vocês vão ter bem mais facilidade para não se confundir. Tirar todas essas braçadeirinhas aqui, ó, pra gente tirar essa proteção. Tem mais uma e outra aqui. Beleza, agora com uma chave 13 a gente tem que tirar ó, esses 4 parafusos aqui, tá? Dá um pouquinho de trabalho, tá, gente? Mas não é tão difícil. Se tiver um pouquinho de paciência, consegue fazer sim. Comprando as peças, sempre lembrando, muito importante comprar as peças original, tá? Colocar um bom rolamento, um bom retentor, um bom tubo centrifugação. Sempre recomendo colocar da marca Alado, que é os tubos mais resistentes que tem. O Alado é o original mesmo da lavadora.
E às vezes eu sei que tem muito técnico que coloca um tubo paralelo. Às vezes consegue comprar pela metade do preço, mas não aguenta, não aguenta. Prontinho, tirou os 4 parafusos. Agora é só puxar. Ó, aqui, ó. Aqui ela tá vindo inteira, ó. Mas daí eu vou explicar como que a gente tira aqui, ó. Deixa eu só limpar aqui, tá? Olha. Vou pegar um alicatinho de bico para tirar essas duas travinhas do fio. Só apertar aqui, ó. Ela sai. Tirei um. Vou tirar aqui a outra travinha também. Não precisa cortar elas fora, depois coloca ela no mesmo lugarzinho dela. Tirei a outra. Prontinho, ó, já estamos com o tubo dela na mão. Agora eu vou ensinar pra vocês como que eu tiro essa parte de cima aqui. Pera lá. Vou tirar aqui. Então agora vamos ver como que a gente tira essa parte de cima. Ó. Tem um segredinho aqui que eu tiro ela bem fácil. Deixa eu pegar aqui, ó. Ó, pega aqui, ó, um pedacinho de... Isso daqui é uma barra de tecnil, mas pode ser um pedacinho de madeira também. Ó, pode ser também um pedacinho de madeira, ó. O que que vocês vão colocar, ó? Pega duas escorinhas, ó, uma de cada lado. Vocês vão colocar por baixo aqui, ó. E a outra também lá por baixo, ó. Olha como que ela sai simples. Ó, só de escorar um pouquinho já tá saindo, ó. Olha lá, prontinho. Tá vendo? Só de fazer a escora, às vezes se você fazer a escora não sair, você dá uma pequena batidinha assim, sempre em cima da barrinha de tecnil ou de uma madeirinha que aqui não pode machucar, tá? Esse eixo piloto aqui, se machucar, ele tem que ser trocado. Ok? Deixa eu deixar ali, ó, como tá esse vazamento de óleo. Ó, galera, só para dar uma explicação aqui, ó. O que faz os vazamentos de água na máquina, ó, é quando o tubo de centrifugação dela está machucado. Só de olhando aqui dá para ver que esse tubo de centrifugação não é de qualidade boa, tá vendo? Já enferrujou tudo, ó. Ó, esses cortes que tem aqui, não adianta nem montar com o mesmo tubo. Tem que ser trocado, obrigatoriamente. Toda vez que eu faço a mecânica, eu troco o tubo de centrifugação. Ele tem que ser lisinho, lisinho, porque o retentor ele fica agarrado aqui, ó. Fica agarrado. Se tiver alguma rebarba nele aqui, algum corte, a máquina vai dar vazamento. É serviço perdido se a pessoa fazer a mecânica da máquina e não trocar o tubo. Obrigatoriamente tem que ser trocado. Porque todas as máquinas que você desmonta, o tubo tá machucado. Dificilmente você vai desmontar, vai ver o tubo lisinho. Pode ver que tá machucado, beleza? Vamos tirar outra parte aqui. Tá aqui, ó, agora para tirar essa bandeja superior, tem que tirar todos esses parafusos aqui, ó. 6 parafusos, 3 de cada lado. Tá?
tentar fazer, galera, não vou cortar nada, tá? Para não ficar nem uma dúvida. Mesmo que demora um pouquinho, porque a mecânica de máquina mesmo vai fazendo e explicando, demora mesmo um pouquinho. Até sem explicar demora. Por isso que eu vou estar dividindo em 2 vídeos. Só lembrando que o vídeo que eu vou fazer depois montando, eu vou deixar o link na descrição, tá, galera? Na descrição desse vídeo vai ter o vídeo número 2. Esse vai ser o vídeo número 1, que eu estou ensinando primeiramente a desmontar. Tá, já tirei todos os parafusos. Ó, essa bandeja aqui, depois que tirou, ela é só encaixada, ó. Tá vendo? Ela não tem como depois você colocar ao contrário, porque tem esse furo aqui, ó. Ele encaixa certinho aqui, tá vendo? Se você colocar ao contrário, já não tem jeito, ó. Por isso que aqui você pode ficar tranquilo que não tem como pôr ao contrário, ó. Esse furo é encaixado aqui, ó. Beleza? Tá aqui, ó, o rolamento, o retentor já bem judiado, ó. Vamos tá fazendo, tá retirando ele fora. Só pegar aqui. Ó, para tirar esse rolamento aqui, ó. Para tirar esse rolamento, eu faço da seguinte maneira, ó. Pego um ferrinho, poderia ser um rolamento pequeno, eu vou batendo na lateral, ó. O retentor e ele já vai sair junto, tá? Já vai sair os dois juntos, ó. Colocou aqui na lateral, ó, você dá uma batidinha, ó. Vai para outra lateral, mais um pouquinho, ó. Ó, já tá saindo, ó. Ó, mais um pouquinho na outra lateral. Aí você vai batendo sempre na lateral. Não bate aqui no meio, porque no meio ele não sai. Sempre na lateral. Ó, já saiu. Ó, estamos aqui, ó. Rolamento e retentor na mão. O rolamento já tá bem travadão, ó. Beleza? Vamos tá tirando o outro da bandeja pequena, ó. Esse que nós tirou foi da bandeja superior, a bandeja maior. Esse daqui, mesma coisa, ó. Para tá tirando ele, você pode estar colocando a mão por baixo, ó, e tá batendo na lateral dele, ó. Ó, colocou aqui, ó, a lateral, ó. Pode tá colocando ele no chão, ó. Tá bom. Já tá saindo. Ele tá bem grudado. Ele tá saindo, já tá descolando. Deixa eu erguer ele aqui que fica mais fácil. Olha lá, já tá indo. Ó, sempre batendo nas laterais, igual eu fiz aqui, ó. Já tô com ele na mão. Ó. Beleza? Vou colocar aqui. Então tá aí, galera, nesse primeiro vídeo aqui a gente vai encerrando por aqui, ó. Por enquanto eu ensinei como desmontar tudo, ó. Tudo desmontado, beleza? Aí no segundo vídeo, igual eu falei, a gente vai estar explicando passo a passo a como fazer a montagem novamente, tá colocando as peças novamente no lugar, ok? O vídeo número 2 vou deixar na descrição desse vídeo para você estar seguindo passo a passo também, ok? Se você não é inscrito ainda no canal, se inscreva. Ative o sininho de notificações para toda vez que sair um vídeo novo, o YouTube está notificando vocês. E obrigado para você que já deixou o seu like, ok? JM Soluções, a sua melhor opção. Um abraço, até a próxima.